Todos os anos nós temos aí o prêmio de jogo do ano, o Game of the Year, e aqui a gente tem também o nosso ranking, né, que a gente faz todos os anos, mas adaptado para o nosso estilo, logicamente, né, para os jogos de tiro tático. Então hoje vamos conferir aí os melhores jogos de tiro tático de 2022, na minha opinião. Vamos lá. Ok, beleza, guerreiros? Eu sou o William Ruff. E hoje é dia de fazer aquele vídeo aqui de jogo do ano. É um vídeo que eu sempre faço aqui próximo à data do Game of the Year. E esse vídeo funciona da seguinte forma: eu seleciono os principais jogos de tiro tático lançados no ano e faço um top 5. Simples assim, ok? Já aproveito também para convidar vocês aí a deixarem aqui nos comentários as suas próprias listas de melhores jogos de tiro tático de 2022 também. Vamos lá conversar a respeito. Só lembrando que nessa lista aqui eu não incluí jogos que ainda estão em acesso antecipado, ok? Só jogos que já foram lançados de fato. Corta! Então, senhores, em 2022 nós não tivemos muitos lançamentos, né, nesse estilo. Muitos games foram adiados para 2023. A gente ainda não saiu totalmente daquela areia movediça da pandemia, mas sem problemas. Nossa lista de jogos de tiro tático do ano está aqui e vamos desenvolver em cima do que a gente tem para trabalhar, né? Vamos lá para o nosso quinto lugar. E nosso quinto lugar, a gente tem um jogo aqui que, na minha opinião, foi bem injustiçado esse ano, que é o Rainbow Six Extraction. Esse jogo ele sofreu bastante com o hate da comunidade. O pessoal decidiu criticar só por criticar mesmo, e o jogo acabou meio que dando uma flopada. Depois ele foi pro Game Pass, deu uma melhorada. Mas a verdade é que esse jogo ele é bem competente no que ele se propõe a fazer. É um jogo divertido, principalmente jogando em co-op. Essa questão do hate é uma coisa que está bem complicada, principalmente para os jogos da Ubisoft. Tem muita gente hateando os jogos da Ubisoft, independente do que eles sejam, só por hatear mesmo, sabe? A gente sabe que a Ubisoft já cometeu vários erros, mas acho que para analisar um jogo você precisa analisar caso a caso. Não é só porque é de determinada empresa que automaticamente o jogo é bom ou é ruim. Ele tem que ser analisado independentemente dessas informações extras, né? E aí, para quem não conhece o jogo aqui, o Rainbow Six Extraction, ele é um jogo cooperativo para até três pessoas. Ele é ambientado no mundo do Rainbow Six Siege, o que também gerou aí mais polêmica, enfim. Basicamente, os jogadores eles precisam se infiltrar em alguns ambientes e cumprir alguns objetivos ali, enquanto a gente combate uma raça alienígena. O jogo é bem estratégico, bem tático, vale o nosso quinto lugar aqui. E Sonso é a terceira parte da série de jogos da Black Mill, que são ambientados na Primeira Guerra. Eles começaram com Verdun, explorando ali a frente ocidental, depois passaram por Tannenberg, explorando a frente oriental, e esse ano chegou aí o Isonzo, que explora o território italiano. Não tem muito segredo aqui, beleza? O Isonzo, ele é um jogo com uma premissa relativamente simples, ele é totalmente focado na gameplay, ele é um multiplayer PVP, nós nos juntamos ali a uma grande equipe para poder defender ou capturar pontos estratégicos no mapa, e aí, enquanto a equipe adversária precisa fazer o mesmo, né? Vocês sabem como é que é a dinâmica. Esse é um game super interessante que acabou passando batido por muita gente, assim como Rainbow Six Extraction, só que no caso do Isonzo, o motivo para que muitas pessoas meio que ignorassem o jogo foi a temática, né? Infelizmente, muita gente não gosta de jogos com essa temática mais antiga, Primeira, Segunda Guerra e tal, esse tipo de coisa. Então, independentemente do quão bom ele seja, o pessoal já meio que dá aquela olhada preconceituosa assim, o que é muito ruim, porque o Isonzo é um bom jogo de tiro tático, muito interessante, vale muito a pena ser jogado, e ficou aqui com o nosso quarto lugar.
COD não é exatamente o tipo de jogo que normalmente apareceria numa lista de jogos de tiro tático, né? E realmente ele não é um jogo de tiro tático, de fato. Mas, como esse ano não tivemos lá muitas opções, eu acabei decidindo incluir ele aqui, ok? Só lembrando que aqui eu tô me referindo única e exclusivamente à campanha, né? A campanha desse jogo, ela tá bem bonita, tem uma gameplay muito diversificada, muito interessante mesmo. E para quem já tá acostumado com jogos táticos, já pode ir direto pro modo realismo, que deixa o jogo mais tático, né? Com o HUD reduzido e com um TTK mais próximo do que a gente tem num jogo de tiro tático. Sem falar naquele gráfico absurdo. Eu vivo sonhando aqui com os novos jogos de tiro tático dessa geração, o Arma 4, até um novo Ghost Recon, todos eles com esse gráfico absurdo. Imagina aí, né? Coisa incrível. Então, Call of Duty Modern Warfare 2 ficou aqui com o nosso terceiro lugar. O Arma Reforged, ele aparece aqui na nossa segunda posição, não exatamente pelo jogo que ele é, mas pelo que ele representa para o mercado, né? Vamos entender isso aqui. Como você já deve saber, o Arma Reforged, ele não é um jogo comum, igual a outros que você encontra por aí. Ele é uma espécie de laboratório, né? Ele é uma prévia do que veremos no Arma 4. O jogo, ele é basicamente uma plataforma de experimentação, né? Onde você pode criar algumas situações ali, pode testar inúmeros mods que já estão disponíveis e tem um modo multiplayer também muito divertido, que a gente pode jogar quando ele não cai, né? Servidores instáveis aí. Para quem quiser saber mais sobre esse jogo, em detalhes aí, eu fiz um vídeo aqui, ficou bem completo, vou deixar no card aqui em cima para vocês verem após esse aqui também, ok? No caso desse jogo aqui, especificamente, ele tem um ponto bem negativo que eu achei interessante trazer aqui, porque gerou muita crítica por parte da comunidade, que é em relação ao preço, né? Muita gente questiona o preço dele aí por não ser exatamente um jogo e tal, muita gente dizia até que ele poderia ser um free-to-play. O Arma Reforged hoje, ele tá custando na Steam R$99. E esse valor, ele nunca cai. Nós já tivemos várias promoções aí, inclusive na própria Black Friday. E ainda assim, o jogo continua lá com o mesmo preço. Não cai, não entra numa promoção, por menor que seja. Negócio bem tenso. Mas aí, mesmo com todas essas particularidades aí do jogo, eu acho que ele merece estar nessa lista aqui. Exatamente por essa ponte que ele faz com o futuro da franquia Arma, né? Com esse jogo nós podemos participar ativamente do desenvolvimento do Arma 4. Imagina só o que é que significa para você poder fazer parte do desenvolvimento da série de um jogo que você gosta. É uma coisa realmente muito especial. E o nosso primeiro lugar aqui vai ficar esse ano com um game que prometia bastante nos trailers e, a meu ver, conseguiu corresponder às expectativas aí. Aliás, eu chego a dizer até que ele superou essas expectativas. Tem uma análise completa dele aqui no canal. Eu vou deixar no card aqui em cima para vocês verem depois aí, porque ficou realmente bem interessante. Uma análise de fã, né? De fã para fã aí, trazendo todas as minhas impressões sobre esse jogaço. E aí, como o próprio nome já sugere, Sniper Elite 5 ele se passa após os eventos de Sniper Elite 4. A gente volta a jogar com Carl Fairburn, agora já como um agente da OSS, para poder investigar mais um grande projeto que promete mudar os rumos da guerra em favor do Eixo. É uma dinâmica meio que já conhecida dos outros jogos, mas esse jogo aqui ele consegue se diferenciar. Ele consegue se colocar na franquia como uma coisa que respeita os antigos, porém ele tem sim identidade própria, né? Para mim, o Sniper Elite 5, ele é um jogo incrível, né? Dá para perceber claramente todo o carinho que a Rebellion teve com esse jogo aí, que deve ser o desfecho da série, pelo menos na Segunda Guerra Mundial. A gente não sabe ainda o rumo que a franquia vai tomar. Ali no final do V2, a gente tem uma dica de mais ou menos o que deve acontecer, mas
Enfim, fica aí só na questão da especulação mesmo. A gente não sabe para onde vai a partir de agora, mas eu confio no trabalho da Rebellion, realmente eu confio, e acho que o futuro de Sniper Elite ainda vai trazer jogos excelentes para nós. Os caras, eles evoluíram muito com o desenvolvimento de Sniper Elite 5. E aí eu só espero que eles mantenham o Carl Fairburn como protagonista, agora que eles já estão construindo uma imagem mais sólida em volta dele. Inclusive foi lançado recentemente um livro muito bom, dando mais detalhes sobre o passado dele, que é o Sniper Elite Origins. Eu recomendo muito esse livro, vale muito a pena ler. Caso tenha um interesse, eu vou deixar o link para a compra dele aqui embaixo no comentário fixado. Vai lá e compra, lembrando que comprando com os meus links aí, você está ajudando bastante o canal. O livro está barato e tem uma história muito interessante, recomendo muito. É um material indispensável para estar aí na sua estante, se você é um fã da franquia Sniper Elite, beleza? Comenta aí embaixo também as suas listas de jogos, né, desse ano no caso, e vamos conversar, beleza? Forte abraço a todos. Foco na missão e até a próxima.